Coutinho, 3-1. Quem vai estar marcando os pontos? Prazer, meu amigo. Aqui que é o meu amigo. Meu amigo.
não. Respeitem os jogadores, respeitem o torneio.
desafiar o outro? Não, não. Para brincar, aplaudir. Muita gente.
Thank you.
Thank you.
que se apresente do nosso amigo Lailson, está sendo bem, Lailson. Eu não sei se falou do esporte da nossa cidade, Lailson. Jovan, Monteiro, tudo bem que vai estar aí. O seu amigo aqui, que tem seguro no seu sítio também. Tem água, São João. Yeah.